Olá pessoal, sou o professor Márcio e vamos dar início a mais uma aula de recreação esportiva. Na aula de hoje, vamos fazer um golfe adaptado, tá bom? Vamos precisar de um rodinho, uma bolinha do vidrinho de desodorante, ó, de plástico, e 5 folhas de papel, onde eu colocarei nesse formato aqui no chão, ó, tipo uma cabaninha, e vou numerá-las. 1, 2, 3, 4, 5... E a casinha do golfe. Vamos começar rapidinho com o nosso alongamento, usando aqui o rodinho, ó. Coloco atrás da cabeça, passo os braços por cima, abro as pernas, viro para um lado, para o outro. Vamos fazer um agachamento. Muito bem. Coloco o rodinho aqui no chão, vou colocar a ponta do dedo nele e me distanciar no máximo que eu consigo. Essa outra mão vai vir e relar no rodinho. Para o outro lado, me distancio o máximo que eu consigo e vamos lá. Uma dica legal é estar passando uma fita, um esparadrapo para estar prendendo as folhas nesse formato, tá bom? Bom, o desafio é o seguinte, pegar a bolinha e com o rodinho passar dentro do 1, 2, 3, 4, 5 e depois colocar lá na casinha. Vamos devagar. Dois, três, quatro, cinco e jogo dentro da casinha. E se quiser fazer a volta também é interessante, ó. 5, 4, 3, 2, 1, tá bom? Vamos lá. 5, 4, 3, 2. E 1. Desafio fácil e simples. E agora, para encerrar nossa aula, vamos fazer algumas atividades de equilíbrio e coordenação. Vamos pegar o rodinho, colocar na palma da mão e tentar equilibrá-lo. Tenta com a outra mão, do outro lado. Feito isso, nós vamos tentar agora com o pé. Coloca na ponta do pé. Cuidado para o rodinho não voltar e bater no rosto, tá bom? Sempre a mãozinha para se proteger. Um pouco difícil, mas vale a pena estar tentando. E agora com o pé do outro lado. Beleza, pessoal? Desafio fácil, com materiais que a gente tem em casa. E sempre estou tentando fazer no individual, porque nem todo mundo tem o pai, o irmão, para estar brincando junto. Agora vamos fazer alguns exercícios aqui de volta calma rapidão. Abre as pernas, junta as mãozinhas e ó, puxa para subir, solta para descer. 5 vezes está ótimo. Pode dar aquela espreguiçada.
puxa um pouco a cabeça para baixo, ó. E por hoje é só. Espero que tenham gostado, tentem fazer e até breve. Logo, logo estaremos juntos no nosso projeto. Fiquem bem.